Claudinho, onde é que você tá aí? Tô aqui, pessoal. Tudo começou, essa história que nós vamos falar agora, começou em 2012 com o desejo desse empresário, Rafael Student, em ajudar aqueles que sofreram a pior seca em 50 anos na cidade de Milhã, no interior do estado do Ceará. Ele fundou uma campanha Vida na Seca para poder ajudar aquelas famílias que sofriam esse grande flagelo do clima e da seca, da falta de água, da falta de alimentos, da falta de várias coisas. E desde então, novos projetos foram surgindo. Então, Rafael, fala pra gente como foi que começou tudo isso, como é que as coisas foram se desenvolvendo na sua vida, no seu coração, quais foram as suas motivações em ajudar aqueles que são pobres e essa ligação com a natureza também. Olá, Claudinho. Boa tarde a todos. Então, Claudinho, foi uma vontade mesmo que nasceu do coração, né, de ajudar. 2012 foi a pior seca dos últimos 50 anos. Então, no jornal saiu que Milhã foi o município mais afetado. Então, fui lá visitar, vi uma situação deplorável e, poxa, tem que fazer alguma coisa do que eu gosto de fazer para poder melhorar essa situação. Criei uma camiseta temática, vendi e todo o lucro dessa camiseta destinei aos sertanejos no município de Milhã. E em menos de um mês a gente conseguiu 16 mil litros de água potável e mais de 2,5 toneladas de alimento, né? Então, depois que passou a campanha, começou a chover em Milhã, né? E eu, poxa... Vocês rezaram também pelo pessoal, né? Então... E aí, choveu. Choveu. Aí estagnou a campanha, né? Então, poxa, eu não quero parar por aqui. Então, o que aconteceu? Eu passei 2 anos da minha vida estudando sobre reciclagem, sobre tecido, sobre tecnologia, inovação, reciclagem de papel para chegar na coleção Fotossíntese. A coleção Fotossíntese são camisetas feitas de garrafa PET. É difícil de acreditar, mas cada camiseta a gente retira 2 garrafas PET do meio ambiente para fazer uma camiseta. E a gente mistura com algodão orgânico. Tem que ser um algodão de altíssima qualidade para que ele possa dar esse toque macio e confortável. Essa camiseta minha, por exemplo, era feita de garrafa PET. Outro ponto interessante é que vocês vão encontrar nas nossas estampas muitos galhos secos, árvores secos, justamente porque a gente tem essa raiz da seca, né? E também um ponto interessante é que a gente inovou em uma tecnologia que é inspirada na fotossíntese. Como é isso? Quando o sol bate, as cores aparecem. Então, por exemplo, uma camiseta que está com os galhos secos, por exemplo, camiseta que está com os galhos secos, na hora que o sol bater nessa camiseta, ela vai ficar toda verde, olha só. Peraí, mostra aí, a gente trouxe aqui efeitos especiais no Fazendo Barulho aqui. Ó, ele tá colocando a luz, essa luz negra que simula a luz solar e a camisa fica verde. Meu Deus, que legal. Que legal. Fica toda verde, tá vendo? Essa aqui é uma tecnologia inspirada na fotossíntese que nós fazemos tudo aqui em Fortaleza. Então é uma marca daqui, tá? Da nossa região. Como eu falei, a gente nasceu dessa campanha para ajudar as pessoas na seca e a gente tem essa pegada muito forte. E um ponto também bacana... Uma coisa que eu acho legal também, o Rafael, é o amor à natureza. A gente está falando hoje que é a dia de São Francisco de Assis, ele que foi um grande santo que amou todas as coisas criadas por Deus, porque ele acolheu todas essas coisas como um grande bem, e fica essa dica para você também. Então essa pegada, você colocou essa inspiração de amor à natureza, de sustentabilidade, até de acordo com o que o Papa tem falado, não é? E colocou isso à disposição da sociedade pelo seu trabalho. Isso é uma coisa muito legal. Com certeza. Um ponto interessante é que o Papa, ele fala muito do consumo descartável, né? Que a gente tem que abolir isso. E pensando nisso, a gente criou estampas atemporais. Por exemplo, uma estampa dessa aqui, passa 10 anos, 20 anos, você não sai de moda. Então, outro ponto interessante é que o tecido PET ele é 2 vezes mais resistente do que um tecido normal de algodão. Ou seja, a durabilidade dele é bem maior, desgasta bem menos. O peso dele é menor do que uma camiseta normal de algodão, então só tem vantagem. E está atrelado totalmente o que o Papa está pregando. Então você que ficou interessado nessa tecnologia, nessa camisa muito legal, nessa camisa show, você pode também achar nas redes sociais, não é? Sim, sim. Que é o Vida BR, a marca que o Rafael Student criou em inspiração a esse amor aos pobres, àqueles que sofrem com a seca. E também tem um detalhe, o papelzinho, né? É isso que eu ia falar. É trabalhado... É um papel que é trabalhado por pessoas que são dependentes químicas, não é? Esse papel aqui é um papel semente. Se você plantar esse papel, vai nascer uma planta, tá? Esse aqui é o de rúcula. Então, o que é que a gente faz?
Esse papel Esse é o sempre quê? Esse é de de quê? rúcula. Ele Rúcula. sempre vem acompanhado nas camisetas as nossas tags, né? São todas feitas de papel semente. Esse papel aqui, se a pessoa jogar fora, vai nascer uma planta. Então ela não está jogando lixo, ela está jogando sementes, né? Então, de qualquer forma, isso daqui é totalmente sustentável. Outro ponto interessante é que quem faz isso pra gente são dependentes químicos. Então eu tive que aprender como é que se faz papel semente para chegar lá, capacitar e investir nesse projeto para que eles possam fazer esse papel semente pra gente. Inclusive é o projeto Resgate. Eu posso passar o contato deles depois. Tá passando aqui embaixo. Aqui é a nossa marca, a Vida BR. E eu posso botar aqui o projeto Resgate aqui atrás. Perfeito. Tá aqui o telefone dele, tá? Então, gente, essa dica é uma dica muito legal. O Rafael, ele teve uma inspiração, ele motivado pelo amor, motivado por aquilo que Deus fez também na vida dele, ele colocou o ofício, aquilo que ele sabe fazer, à disposição da sociedade de uma forma muito legal, uma forma muito criativa, uma forma muito competente. Então fica essa dica pra você, e que se você tem algo de legal pra fazer também pelo outro, se você tem esse amor à humanidade, amor ao pobre, bota isso pra frente que pode tomar grandes proporções, não, Rafael? com Muito certeza. obrigado. Pô, Claudinho, muito obrigado a todos também. E outra, entra rapidinho no nosso Facebook, Vida BR, só colocar, tem mais de 800 mil seguidores, foi uma coisa que começou pequenininho, entre parentes e amigos, e acabou tendo uma proporção aí a nível nacional. Desejo a Deus e a vocês muita paz e muito obrigado mesmo pelo convite, gente. Muito legal, gente. Fica com Deus. Valeu. Até já.